E a primeira plataforma onde a gente vai fazer um cadastro é no Google Ads, no modo especialista. Amanda, qual é o primeiro passo para eu criar minha conta no Google Ads? O primeiro passo é você criar um Gmail. Como é que você cria um Gmail? Quando você estiver aqui na página do Google, basta você digitar Gmail. Assim que você entra na página, o que você vê? Essa página aqui. E aí você clica aqui em criar uma conta. E aí você segue o passo a passo de todo o cadastro. Você vai colocar o seu nome, seu telefone, ele vai te mandar um SMS de segurança, enfim. Você completa o seu cadastro no Gmail, tá? Esse é o passo número 1. Agora a gente vai para o passo número 2. Eu, por exemplo, criei aqui esse Gmail novinho chamado testebbg01@gmail.com. Assim que você estiver logado, ele vai aparecer dessa forma. E aqui vai ter esses quadradinhos no canto superior direito, como você está vendo agora. Você vai clicar nele e vai aparecer aqui, ó. Ele aparece um azinho de Google Ads. Então, você vai clicar nele. E é agora que a mágica começa a acontecer. Primeira coisa que o Google vai querer te dar, ele vai te dar uma oferta, tá? Escolha sua oferta e ganhe até 3.600 em crédito no Google. Eu sugiro você esquecer isso aqui, por quê? Para você ganhar 3.600 ou 1.200, você primeiro precisa gastar este valor na plataforma durante o mês. E isso, geralmente, para afiliados iniciantes, não é uma coisa possível, a não ser que você esteja disposto a gastar esse valor no mês, e aí o Google ele está o mesmo valor em crédito. Eu recomendo que você esqueça isso aqui por enquanto, porque você ainda vai aprender, você ainda vai fazer os seus testes, e nesses testes, geralmente, a gente não quer gastar tanto dinheiro assim, certo? Então, isso daqui você pode deixar para lá. Você vai clicar aqui, ó, começar agora. Entendam o seguinte, cada computador que o Google ele começa alguma campanha ou que ele começa alguma coisa, ele pode aparecer de formas diferentes, tá? Então, se você o seu apareceu um pouco diferente, não fica grilado nem grilado. É só uma questão de botão, tá? O botão daqui aparece assim, o botão ali aparece assado. Então, eu vou fazer o passo a passo de acordo com o que apareceu aqui no meu Google, combinado? Então, não fiquem nervosos se a tela de vocês aparecer um pouco diferente, tá? É só você seguir mais ou menos esse passo a passo que eu estou explicando aqui, que vai estar tudo certo. Vamos lá. Primeiro, ele vai pedir para eu criar a campanha. Então, eu vou pedir para pular essa criação de campanha. Se o seu também estiver aparecendo assim em inglês como o meu, e olha que eu já alterei aqui as configurações, tá? Basta você clicar com o seu botão direito do mouse e traduzir para português. Pronto, traduziu para português. Confirme as configurações da sua conta. País é Brasil, o meu fuso horário aqui é São Paulo e a moeda é real brasileiro. Continuar. Confirme a sua conta e configuração de pagamento. Aqui eu estou como Brasil. Aqui em horário São Paulo, e aqui, ó, aquilo que eu falei para vocês, ó, gaste 1.200 e ganhe 1.200. A oferta será aplicada após a configuração do pagamento, do faturamento ser bem sucedida. Para receber 1.200 em crédito, você deve atender todos os requisitos de elegibilidade, por exemplo, ser um anunciante e gastar 1.200 até o dia 5 de agosto de 2024. Então, como eu falei para vocês, eu não acho válido vocês ativarem isso no momento. Tá? Tipo de conta é empresa ou individual? A gente vai clicar em individual. E aqui você vai colocar os seus dados, tá? Vai colocar o seu CPF, a sua data de nascimento, seu nome, seu endereço, estado, cidade, CEP, telefone. O telefone é opcional, tá? E aqui embaixo você vai dizer como você quer pagar. Se você quer fazer pagamentos manuais, ou seja, se você quer ir fazendo via Pix, ou se você prefere incluir um cartão de crédito. Eu sempre faço no cartão de crédito. Por quê? Porque primeiro eu gasto e depois eu pago. Então, você escolhe aí o melhor método de pagamento para você. Eu vou colocar aqui todas as minhas informações e já volto. Depois de colocar todas as informações, ele vai perguntar se você quer ajuda de um especialista do Google. Você vai dizer que não e vai colocar. E pronto, a nossa conta está pronta para ser usada. Continue para a sua conta. E ele já abriu na minha conta do Google Ads. Esse daqui é o visual da sua conta no modo especialista do Google Ads. É simples assim, simples,
fácil e rápido. Se você quiser mudar o idioma, não sei por que que o meu está assim. Vamos vir aqui em administrador, preferências e pronto. Ele agora está todo em português. E essa aula foi essencial para a gente subir a nossa campanha no Google Ads. É o cadastro na plataforma. Te vejo na próxima aula.